Fala aí galera, boa tarde, tudo bem? Estamos aqui hoje com um Peugeot que apresentou o seguinte problema. Tava fazendo uns estalos, só que em linha reta. Nós fizemos um diagnóstico aqui e de antemão nós já tínhamos condenado a junta homocenética. E ao realizarmos a desmontagem, verificamos que na tulipa ali, como vocês podem ver, não sei se vocês vão conseguir enxergar, né? Ali dentro tem uma mola, trabalha com a mola, junto com a cruzeta. Tá aqui essa mola. Aqui. Essa mola ela partiu. Mas enfim, o carro estava apresentando um barulho, uns estalos. Sem fazer curva. O carro, deixa eu virar o volante, e o carro não apresentava estalo. E não estava roncando. Poderia ser rolamento. Mas enfim, ao desmontarmos, verificamos que não é a junta homocenética, não é essa mola, e realmente é o rolamento. Está apresentando um barulho terrível, um barulho muito feio, que em linha reta dá uns estalos conforme fosse barulho quando a homocenética tá ruim. Fica a dica aí, galera. Antes de trocar a homocenética, dá uma verificada aí no seu rolamento. Tá ok? Essa é mais uma dica aí, oficina faça você mesmo. Gostou, dá um like. Não gostou também, dá outro. Não dá um like, faz um comentário aí, beleza? Um abraço aí e até a próxima. Esse aqui é um Peugeot 206. Valeu? Fui, galera. Um abração.